Nesse vídeo eu vou ensinar você a ter renda de R$ 2.000 por mês sem precisar trabalhar. Olá, meu nome é César Barroso, sou jornalista e vivo de kitnets há mais de 30 anos. E hoje você vai ter o privilégio de começar a dar os primeiros passos assim como eu fiz. Eu vou compartilhar a minha estratégia inicial, a mais bem-sucedida de toda a minha jornada rumo a quase 60 kitnets agora em 2022. Vamos ter renda de R$ 2.000? R$ 2.000 é dinheiro para você? Escreve aqui nos comentários. Sim, sim, é dinheiro para mim. R$ 2.000 é muita grana. R$ 2.000 para sempre, sem precisar trabalhar. É essa a proposta. Claro que você vai ter que aprender a concentrar esforços e recursos para chegar nos R$ 2.000. É isso que eu vou te mostrar como é que funciona. Primeiro passo. Você tem que estabelecer agora, junto comigo, um propósito. E eu vou te dar um propósito modesto: 4 imóveis de R$ 500 de locação. Lembrando que é só uma referência, porque hoje no Brasil, aluguel sobe mais que a inflação. As minhas kitnets de antes da pandemia, que eu alugava por R$ 500, hoje eu alugo até por R$ 1.000, ou seja, 100% de reajuste. Mas vamos ficar no modesto para você sentir bastante segurança. Eu vou te ajudar a visualizar a construção de 4 estúdios para você viver de renda, R$ 2.000 por mês. Primeiro passo, o terreno. Então vamos lá, o que significa terreno? O Brasil tem muita terra. O Brasil tem muita terra, e embora você talvez não pesquise muito, o que mais tem na sua cidade é terra. Como é que funciona a aquisição de um terreno para a construção de um imóvel compacto? Você construir um imóvel compacto em qualquer ponto da sua cidade, você tem grandes chances de alugar. Por quê? Porque ele atende a uma gama muito grande de público e porque ele tem um custo que muito mais gente pode pagar em relação a outros imóveis. E porque ele é adequado à necessidade das pessoas. Então nós estamos agora, nesse momento, eu e você, dentro do carro, rodando pela cidade, baixando o vidro do carro, olhando, vendo, olha um terreno aqui, olha uma placa ali, a gente vai no computador, a gente liga para os corretores que a gente conhece e de repente aparece ali um terreno retangular, que é a maioria dos terrenos hoje no Brasil. E esse terreno, ele é pequeno, ele tem 6 metros só de frente e ele tem um comprimento de 25 metros. Olha, você conseguiu achar um terreno que dá para você fazer, olha que legal, um espaço lá no fundo para guardar coisas, um espaço aqui na frente para colocar 2 carros e um corredor. E aqui dentro você faz 3 riscos. Desculpa que ficou meio apertado. Olha que coisa, ficou bem apertado. Mas vamos considerar que eles são iguais. Você fez 1 apartamento, você fez 2 apartamentos, você fez 3 apartamentos, fez 4 apartamentos. Todos são do mesmo tamanho, tá bom? E eles não são tão compridos assim. Vou fazer melhor esse projeto. Estou te dando aqui um projeto bacana, onde você tem 1 apartamento, 2 apartamentos, 3 apartamentos, 4 apartamentos. Conseguiu colocar 4 apartamentos nesse terreno. E ele custou R$ 120.000. Esse terreno custou R$ 120.000. Pronto, tô fora, não vou mais assistir o vídeo. Quem você pensa que você é para me falar que eu tenho R$ 120.000 para comprar um terreno? Ah, para. Tem muito terreno a prazo por aí. Quando você andar na cidade num domingão, você vai ver loteamentos. O que que os loteadores fizeram? Eles compraram pasto por uma mixaria e lotearam. E nos primeiros lotes eles já recuperam o investimento deles. Então estão prontos para fazer negócio. É hora de você passar para frente aquele carro que você não consegue vender e dar de entrada num terreno que tem uma parcela, por exemplo, de R$ 500 ou de R$ 1.000. Pronto, comprou o terreno, não está com dinheiro nenhum, tenta manter a parcela do terreno em dia. E aquele terreno vai começar a mudar a sua vida. Ele vai começar a dizer assim: faça alguma coisa, você precisa chegar nos R$ 2.000, faça alguma coisa. Aí sim, você tem o terreno, você está pagando o terreno, parceladinho, já está se apertando, já está usando, já se desfez do carro, já até pegou um carro melhor financiado, conseguiu dar entrada no terreno. César, como é que eu vou construir agora? Aí vem a novidade. Nada é à vista nesse mundo das kitnets. Vou até mudar uma página aqui, te dar uma página nova
nada é à vista. Você foi lá e pegou e fez o seu projeto. Ó, você fez o seu projeto. Olha que projeto lindo. Ele está voando aqui na sua cabeça. Olha que bacana. Você fez um projeto em 3D. Que chique, ó. Tá aqui, ó. Você mostra para o seu arquiteto um projeto de apartamentos. 4 apartamentos. Ó. Aí, o arquiteto combina um valor para você. Faz o projeto. Tá ótimo, aquele projeto vai ficar 100 anos lá, é o mesmo projeto. Você tem o projeto, você pagou lá o dinheirinho do arquiteto e aí você vai chamar, então, o construtor. E ele vai dizer para você, olha, pela metragem que você tem aqui, pelo terreno, eu acho que dá pra gente fazer um valor fechado. Vou te cobrar 10 mil por apartamento, a mão de obra. 10 mil por apartamento? 10 mil aqui, a mão de obra. 10 mil aqui. 10 mil aqui. Dá 40 mil? Mas é à vista? Não. Quanto tempo vai durar a obra? Ela vai durar 10 meses? Não, vai durar 4 meses. Mentira, vai durar 10 meses. Então você já sabe que essa obra vai durar 10 meses e aí você sabe que você tem que pegar 40 mil, dividir por 4, dividir por 10. Você tem que pagar lá 4 mil. E você vai combinar, olha, fechou em 4 mil. Agora sim, certo? Agora começou a apertar. Agora eu não quero mais. Agora você está falando que a renda é de 2 mil, mas olha só, eu estou pagando R$1.000 o terreno, agora eu tenho que pagar 4 mil do pedreiro. É assim que é mesmo. Aí você começa a ver tudo que você tem de recurso. Peraí, mas tem férias? Mas tem 13º? Mas tem aquele terreno meu que não rende nada? Tem aquela outra coisa lá? O que, que eu posso reunir para chegar lá? E ainda falta o material. Puxa vida, César. Mas tem 2 mil para entrar aqui. Em breve, de 2 a 3 mil para entrar aqui. Você já tem uma visão, mais ou menos, do investimento. Vamos lá na casa de material de construção. Os grandes home centers fazem em 10 vezes o material. Mesmo com essa inflação louca, com material caro, fazem 10 vezes. Alguns fazem, no meu caso, eu pago em carteira. Olha só que legal. Eu começo a pegar material no dia 1º, lá no dia 15 eles fazem o fechamento. Ah, deu 3 mil. 3 mil. Tá bom, vou lá e passo o cartão em 3 vezes. Então, 15 dias mais 3 vezes no cartão. Você entendeu que tudo isso é a prazo? Mas é muito difícil para quem está desempregado. Sim, então você precisa arrumar um emprego. Ah, mas é muito difícil para quem tem um emprego que ganha pouco. Então você precisa ter uma segunda fonte de renda. Aí nós estamos falando de planejamento financeiro. A meta está aqui, o propósito está aqui. Isso vai durar para sempre na sua vida? E quando você terminar de fazer, ele vale o dobro. Não precisa nem alugar. Olha só, ele vale o dobro. Por quê? Porque o esforço de organizar tudo isso aqui é muito valorizado. As pessoas mais ricas do Brasil são as pessoas que se esforçam para organizar, construir algo. E aí elas vendem pelo dobro. Por quê? O esforço de construir algo é o que mais tem valor nesse país. Então passe você para o lado das pessoas que constroem, mas construa sua renda. Estamos chegando a R$2.000. Terreno parcelado, mão de obra em 10 meses, material em 15 dias mais 3 meses, em 4 vezes, ou 6 vezes, ou em 10 vezes. E comece a construir o seu sonho. Tá fazendo sentido para você? Coloca aqui nos comentários, César, fez sentido sim, consegui visualizar alguma coisa. Tá fácil? Tá mais ou menos difícil. Tá muito difícil ainda, não é para agora, mas eu plantei uma semente. Em 1 ou 2 você vai ver que ficou fácil, porque agora essa semente está plantada. Se você chegou até o fim desse vídeo, né? Você vai começar a organizar os recursos. Quanto de dinheiro você desperdiçou ao longo desses anos? Quantas vezes você trocou de carro inutilmente? Quantas viagens? Quantos esbanjamentos de dinheiro em restaurante? Tudo isso podia virar tijolo e renda, para daí sim você colocar os deliciosos R$2.000 na sua conta. Mas eu preciso parar por aí? Não, poxa vida, se você agora tem 2 mil que você não tinha antes, eles constroem um monte de coisas para você. Não tem mais fim. É você vivendo de renda passiva todo dia. Quero saber se você vai apostar em você mesmo, tá bom? Vamos viver bem. Vamos viver de renda passiva. Vamos viver de kitnet. Vem com a gente pro canal. Se inscreve. Deixa o seu like. Ativa o sininho das notificações. Compartilhe. E rumo ao sucesso. Foguete não tem ré.